Liguei pro pastor. Denis, não liguei, não é Denis. Liguei para alguns que estão aqui em cima, eu liguei para bastante pessoas. Foi para mais de 100 pessoas. Nós ligamos, pelo amor de Deus, esteja orando pelo Eliezer Cabral. Recebeu uma descarga elétrica de 7 mil volts. Quando o rapaz chegou no hospital, senhores, quando ele chegou no hospital, já foram procurar, sabe o que? Foram procurar o corpo. A Eletropaulo foi procurar o corpo. Porque uma pessoa que recebe uma descarga elétrica dessa, então não tem como sobreviver de jeito nenhum. Mas espera aí, nós servimos um Deus que tudo pode, não é verdade? Então veja bem, o médico falou o seguinte: olha, meu filho, a semana passada, um rapaz levou um choque de 220, ele encolheu, morreu. Eu não entendo o que aconteceu, sabe o que? É a minha oração e a oração de quem orou. Sabe quem é o Eliezer Cabral? Vem cá, Eliezer Cabral, olha, irmão, olha só, andando, pula para isso, irmão, dá uma volta aí. 7 é o super choque, ele é 7 mil volts, não morreu, sabe o que é isso? Para glorificar, exaltar o nome santo do Deus Todo-Poderoso. Olha, e tem mais.
médico falou o seguinte, que ele teria que ficar uma semana dentro do hospital. Não ficou 2 dias lá dentro. O médico chegou falando assim: olha, eu não entendo o que aconteceu. O coração está perfeito, está tudo perfeito. É verdade ou não é, meu irmão? É verdade. Quantos votos? 7.500. 7.000, ó, 7.500 votos. O médico falou o quê? Só Jesus. Só Jesus. Quantos creem nesse Deus poderoso? Aleluia. Quantos creem nesse Deus poderoso? Com sua autorização, aquela foto que eu tirei da sua barriga, só a barriga, só a barriga, eu posso postar no Facebook para todo mundo ver? O que, que aconteceu com a sua roupa? Queimou toda. E o seu corpo? Pipocou. Pipocou? Foi 2 minutos falando o quê? Senhor, tem misericórdia de mim, Jesus. Aleluia. Bata palma para Jesus nesta noite, bate palma, porque Ele merece. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Esse aqui é o... Paz do Senhor, irmãos, amém? Amém? Vamos orar pela vida do pastor Ronaldo, amém? Senhor da glória, neste momento nós entregamos o teu servo em tuas mãos, pedindo a ti, meu Pai, que o Senhor possa usar, meu Pai querido, teu filho, com poder e autoridade na tua palavra, com a palavra que vem de encontro à necessidade de cada um dos que estão aqui, meu Pai querido. Mas também não o que nós queremos, mas o que o Senhor quer falar conosco, meu Pai, porque a tua vontade é soberana em nosso meio. Fala conosco, usa teu filho, que eu te peço, em nome de Jesus. Amém, Senhor Deus eterno. Paz do Senhor, irmão. Podemos assentar? Louvemos a Deus nessa manhã, na beleza da tua santidade. Eu sou um pregador que não me incomodo com multidão, porque nem todos que vêm para adorar, só vêm para ser estrelas. Então eu sou um pregador que não me incomodo com multidões. Tem muitas estrelas aqui, né? Vem para se aparecer em capa de revista, aparecer no DVD, para se amostrar. E diz que vem na vigília. Ele não vem na vigília, vem se aparecer. Porque vão embora. Acabam de fazer o seu trabalho e vão embora. Acabam de cantar e vão embora. Acabam de pregar e vão embora. Isso é fogo de palha. Quem me conhece aqui já sabe que eu sou categórico. Não medo palavras. Eu fico olhando, observando como as pessoas são cínicas, irmãos. São cínicas demais. Traz ao culto uma falsa adoração. Leva emocionalismo às outras. E quem não conhece acredita que é homem e que é mulher de Deus. Quem não conhece acha que é homem e é mulher de Deus. Nem tudo que brilha é ouro, meu santo. Louva a Deus pelos que estão aqui. Eu disse que eu não me incomodo com multidões. Porque onde me chamar, se eu souber que tem 3 pessoas ou 2 ali, quem me conhece sabe disso. Eu prego, porque tem alguém para ouvir. Então multidão não mexe comigo. Agora tem multidão que mexe com o ego de muita gente. Eu só vou se tiver multidão. Eu só vou se tiver gente. Eu só vou se tiver. Eu vou onde tem alguém para ouvir a palavra. Eu vou aonde tem alguém que necessita ouvir palavra. Os verdadeiros adoradores. Não os enganosos adoradores. Que vieram fazer o seu show gospel. Vieram fazer o seu show gospel. Mostrar o seu talento, mostrar a tua arte. Mostrar o homem, mostrar as pessoas. Mas em nenhum momento agradou a Deus. Em nenhum momento agradou o Espírito de Deus. Em nenhum momento. Se todos fossem embora e ficasse 3 aqui, eu iria pregar para os 3, sem problema nenhum. Você já me conhece. Seria problema nenhum. Mas tem muita estrela no nosso meio. Cuidado que um dia ela apaga. Cuidado que um dia ela apaga.
Louva a Deus essa manhã pela vida do Neilton, por esse trabalho, por essa vigília, e a todos que estão aqui adorando ao Senhor em espírito e em verdade. Eu acredito que se vocês estão aqui é porque vocês ainda querem ouvir alguma coisa. Eu não tenho nada a oferecer a vocês. Sou um pecador como vocês. Eu tenho certeza que Deus vai continuar falando aquilo que Ele quer falar. Independente do que você pensa, do que você acha, Deus vai fazer. Porque essa vigília está no controle dEle. Eu preciso saber, aqui agora, se você ainda quer ouvir a palavra ou você quer retirar e ir embora. Você quer ouvir a palavra ainda? Senão você tem liberdade para ir embora. Quem quer? Levante a mão, deixa eu ver. Eu também quero. Eu também quero. Sou pastor Ronaldo Silva, pastor presidente da Igreja Evangélica Ministério Missões já. Ele é, Neilton é meu obreiro lá. Congregamos ali, dando glória, dizendo que Jesus é chique, lindo e maravilhoso. Vocês podem ficar sentado mesmo? Abra a tua Bíblia em Mateus capítulo 25. O que sai daqui vai dando glória, misturando com aleluia. Mateus 25. Então o reino do céu será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes e 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Mas à meia-noite ouviu-se um clamor: aí vem o esposo, sai ao encontro. Então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas. E as loucas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam, dizendo: não seja caso que nos falte nós e a vós, e diante aos que o vendem e compras para vós. E tendo elas ido comprar, chegou o esposo, e as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas, e fechou-se a porta. E depois chegaram também as outras virgens, dizendo: Senhor, Senhor, abra-nos a porta. Ele respondendo disse: em verdade vos digo que vos não conheço. Vigiai, pois porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Curva a tua cabeça, por gentileza. Espírito Santo de Deus, eu sei que muitos que estão aqui esta manhã quero ouvir algo do seu trono. Eu, como pecador, não tenho nada, Senhor, mas o Tu tem. Que eu desapareça, que eu diminua, que o Senhor cresça e apareça nesta manhã. A todos que estão aqui esta manhã, estão aqui porque estão necessitados, como eu também estou necessitado. Senhor, repreenda todo o espírito maligno, todo o espírito ao contrário. É o que eu te peço em nome do Senhor Jesus. Amém. Queridos, esta palavra a qual nós acabamos de lermos é muito conhecida. É muito conhecida. Jesus fala de dois grupos. Ele diz que tinha ali quantas virgens? Quantas? 10 virgens. 5 eram loucas e 5 eram prudentes. E elas saíram ao mesmo objetivo.
foram atrás da mesma pessoa. As cinco prudentes, além de levar o azeite, levaram consigo reserva. As cinco loucas só se preocuparam com o que tinha e não levaram reserva. Quem está entendendo aqui? Vou ser rápido, porque o que Deus tiver de fazer, Ele faz até em 10 segundos. Estou dizendo eu como humano. Ele eu não sei. E ela sai, porque alguém gritou, e tardando o esposo tosquenejaram e todas e adormeceram. Quero dizer esta manhã, que isso não é diferente dos dias de hoje, porque tem gente que acha que é, mas não é, tem gente que pensa que é, mas não é. Quem está entendendo? Seja inteligente. Elas dormiram. Ah, ele vai demorar, vamos dormir. Vamos cochilar. Estava desapercebida. Alguém gritou. Mas à meia-noite, ouviu-se um clamor. Aí vem o esposo. Sai do encontro. Era uma ordem. Ela desesperada, não sei como estavam, sai. Mas as imprudentes, olha lá, as maravilhosas, acabaram-se o azeite. E elas correram para as outras e pediram, dado o vosso azeite. Ela disse, não, peraí. Isso não está no contrato. O nosso azeite acabou. Isso não é problema nosso. Isso é problema de vocês. Mas nós precisamos. Vocês têm reserva, mas a reserva é nossa. A reserva é nossa. Se vocês quiserem, vai comprar. Quem está entendendo? Tem muita gente que está assim. Sai, mas não tem reserva. Ele só pensa naquilo ali, naquele momento, mas não tem reserva. E um crente que anda sem reserva é um perigo, é um problema. Quem não tem reserva está ameaçado. Quem não tem reserva vai ter problema lá na frente. Quem está entendendo, levante a mão. Enquanto ela sai, as prudentes, tendo reserva, entra com o esposo, estava lá, e as portas se fecham, elas entram, depois de algumas horas, vem as loucas e bate na porta, Senhor, Senhor, abre-nos a porta, diga para quem está do seu lado, já era tarde demais. Eu não sei esta manhã qual é o grupo que você pertence. Eu não sei qual é o time que você está jogando. Eu não sei. Não sei. Não responda a mim. Isso você vai responder a você. Ela sai perdida, aquela desorientada. E agora o que é que nós vamos fazer? E agora o que será de nós? E agora? Diga para quem está ao seu lado, é tarde demais. Eu quero dizer aqui nesta manhã, aleluia, estou sentindo a presença de Deus. Se você não preparar reserva, não ter vida com Deus, não adianta cantar bonito, falar bonito, pregar bonito, sair nos DVD, sair nos jornais, sair nas revistas, não adianta você arrabacar e me olhar, mostrar até a melhor roupa, não adianta, porque se Jesus vier buscar a igreja hoje, você vai ficar do lado de fora.
Jesus não está preocupado se eu falo bem, se eu prego bem. Não está preocupado. Tem muita gente que sobe nos púlpitos das igrejas para se amostrar. Tem muita gente que até pastores não conhecem. Perdeu azeite há muitos anos atrás. Chega aqui, faz toda aquela coisa, mas perdeu azeite muitos anos atrás. São mentirosos, enganadores, adúlteros. Vai por aqui, faz filho ali, faz filho lá, faz filho de lá. Vai lá para o interior, ninguém conhece a vida. Aí diz, já acabei a obra, não posso voltar. Não pode voltar porque vai morrer lá. Perdeu azeite há muito tempo. Aí vem as moças que gostam de louvar. Louvar não, cantar. Nem todas vêm para louvar. Os moços que vêm para louvar não, cantar. Nem todos vêm para louvar. Aperta o cinto que eu vou entregar o que Deus está mandando. Eu estava na minha... Eu não ia vir na vigília. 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 Eu ia deitar e dormir. De repente fui pro banheiro. Meu esposo falou, o que você vai fazer? Tomou um banho. Comecei a fazer a barba no banho. E ela, o que você vai fazer? Vou me trocar. Me troquei, caí de boca no pó, irmão. Caí de joelho no chão. Falei, Deus, eu não quero ir lá não, faz isso comigo não, eu não. Ele falou assim, você vai, porque eu tenho algo para falar lá e eu vou falar. Alabas, tu quer me labar? Sabe por quê, irmãos? Eu não me preocupo de ser estrela. Eu dobrei meu joelho. Era meia-noite e 20, eu estava orando. Disse, Deus, eu não quero ir lá não. Ele disse, você vai lá, porque eu vou falar algo lá. E eu vou preparar o povo para ouvir o que eu tenho a dizer. Não é mandar porque é malabastu e é balabai. Ele está aqui, quem está sentindo ele aí? Deixa eu ver, levante a mão aí. Xanabada calabastai. Ele quer falar algo ao nosso coração e ele vai falar. Na igreja, porque o meu pastor não deixa, manda aquele pastor carnal e aleluia e para não sei para onde, vai para o quinto do inferno, mas prega o que Deus está mandando. Não fique passando a mão em pecado de ninguém. Pregue a palavra como ela é. Ele é o pastor grande, ele é o pastor famoso. Quem é famoso é Jesus, querido. Quem é grande é Jesus, querido. Quem manda é Jesus, querido. A igreja não é do seu pastor, a igreja não é minha, a igreja é dele. Quem manda é ele. Ele dá ordem, ele manda, ele é. Levante a mão e glorifica nesta manhã. Receba. Deus está cansado desses pregadores de hoje, mentirosos. Mentiroso. Mentirosos. Pilantra, sem vergonha. Está cansado daqueles que diz que vem para adorar, vou louvar. Prostituta gospel, prostituta gospel. Oh, eu sinto a presença do Senhor. Xarabaca, mano, é chegada a hora, é chegada a hora, é chegada a hora, é
Ele vem! Levante a mão, receba! Levante a mão, receba! Eu vou fazer o que Deus está me mandando! Aleluia! Está na hora de começar a falarmos a verdade! Tem gente aqui que está explodindo por dentro de um chão, meu irmão. Deus vai sapecar você na glória. Você vai para o chão querendo ou não. Deus vai pegar você e fazer o que Ele quer. Eu não posso borrar a maquiagem, pastor. Eu não posso me emocionar muito. Deus vai dobrar você, vai virar dos avessos, porque você não tem domínio sobre você. Quem manda em você é Ele. Ele quer, Ele pode, Ele tem, Ele faz. Receba, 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 receba agora. Tem gente que está chorando aqui, irmão. O Espírito do Senhor está sobre ti aí agora. Levante a mão, levante a mão. O Espírito do Senhor está sobre ti aí agora. Levante a mão, deixa eu ver. O Espírito do Senhor está sobre ti agora. Vai recebendo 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 agora. Agora, agora, agora. Receba, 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 receba. Abre a boca, profeta. Abre a boca. Receba a unção, receba a autoridade, receba a graça, receba agora, deixa de covardia, deixa de covardia, receba! Está derramando muita unção aqui, irmão. Eu não estou preocupado com o que pensam de mim, o que acham de mim. Estou pouco me lixando. Não vim aqui para agradar o ouvido de ninguém. Não vim aqui amassagear o ego de ninguém. E não vim passar a mão no pecado de ninguém. Não vim massagear a orelha de ninguém. Eu vim entregar o que Deus manda. Aleluia. Deus está cansado dessa geração mentirosa, enganadora. Pastor, não faz isso não. Deus está irado com essa geração de hoje, que acha que o evangelho é, tem que ser assim. A moda é assim. A moda agora é divorciar a casa com outra, é divorciar a casa com outra. Vai tomar vergonha na cara, meu filho. Vai te converter, minha filha. Vai te converter.
Deus, conheço essa manda. Sabe qual é a manda? É a manda do diabo. É separar, é jogar, é pecar, é fazer. Está queimado em nome de Jesus. Deus está cansado. Deus está cansado. Deus está cansado, irmãos. Pregue a verdade, dor quem doer. Que se exploda. Pregue a verdade, amados. Quando tiver a oportunidade de pegar no microfone, pregue a verdade, não tenha medo. Vou perder minha credencial. Vou perder. Você não pode perder a salvação, meu santo. Você não pode perder a salvação, minha santa. Credencial não vai te levar para o céu, não. À meia-noite ouviu-se um clamor. Aí vem o esposo. Eu estou aguardando ele. Estou ansioso esperando ele. Como você fala isso, pastor? Porque eu não ando sem reserva. Quem não tem reserva tem medo de Jesus vir em ele ficar. Quem não tem reserva está com medo do dia 21 de dezembro. Tu é patético, meu filho. Tu é patética, linda. Os Maia estão dizendo que vai acabar dia 21. Sabe por quê? É porque tu não tem reserva. E mesmo se acontecesse hoje, eu sei que eu vou entrar no reino de glória. Se Jesus, aleluia, vier buscar a igreja agora, eu sei que eu vou subir dando glória. Quem vai subir, levante a mão. Quem vai subir, deixa eu ver. Faça barulho, abre a boca, abre a boca. Abre a boca, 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 abre a boca e exalte, abre a boca e glorifica, abre a boca e receba, abre a boca, adore, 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 adore. Pode acabar dia 21, dia 20. Dia 25, não importa. Eu sei para onde eu vou. Sei para onde eu vou. Eu sei para onde eu vou. Os que estão com medo, não pode. Está até se benzendo, Jesus. Não vou nem sair, não vou nem trabalhar nesse dia. Não vou nem trabalhar, vou ficar com a minha esposa e meus filhos. Pois eu vou levantar 4 horas da manhã, no dia 21. Vou dar um beijo na minha esposa. Vou dar um beijo na minha filha. Vou dar um beijo no meu filho. E vou descer a ladeira para pegar o homem, dizendo glória. Jesus é chique. Jesus é lindo. Jesus é maravilhoso. E fogo na cara do cão. Quem está comigo? Quem está comigo? Quem está comigo? Está preocupado demais? Não convida esse pastor para pregar nunca na minha igreja. Assim, ó, não convida esse cara para pregar nunca na minha igreja. Pode? Já recebi uma agenda. Ainda tem, não convida esse cara para pregar nunca na minha agenda. Estou pouco me preocupado com isso. Quem faz da minha agenda não é homem. Quem faz da minha agenda é o Espírito Santo de Deus. Você querendo ou não, ele vai marcar. Chama porque vai. Vai. Sabe por quê? Porque Deus está querendo alguém que fale a verdade. Deus está procurando alguém que pregue a verdade. Deus está procurando alguém que não passe a mão no pecado de ninguém. Deus está procurando adorador, adorador. Cadê os adoradores? Deixa eu ver. Levante a mão, levante a mão, levante a mão. Levante a mão, levante a mão. Deixa eu ver. Cadê? Cadê, cadê, cadê? Faça barulho. Abre a boca, abre a boca, abre a boca. Abre a boca, abre a boca, abre a boca. Abre a boca, abre a boca, abre a boca. Xarabaca, badaca, bastai. Rebeco, banaca, estoque, bebaia. Rabaco, benegas, tudeca, badaca, bastaia. Rabaco, banaca, estoque, bebaia. Há uma unção de glória. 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 Receba, receba. Receba, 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 receba,
adore, adore, adore. Eu disse pra ele, Jesus, eu não vou. Larala, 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 larala. Eu não queria estar aqui. Eu não queria estar aqui. Eu não queria estar aqui. Olha o que desce aqui nesta manhã. Olha o que desce aqui, se coloca de pé aí. Olha, se coloca de pé aí agora. Se coloca de pé aí agora. Porque o que Deus vai fazer, Ele vai fazer. Se coloca de pé aí. Agora vai descer a unção. O azeite vai descer. Receba agora a tua razão. Receba. Receba, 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 serão mais o mesmo. Os senhores não serão mais o mesmo. Chacalamanda não será mais. Vocês não serão mais o mesmo a partir desta manhã. Levante a mão, profeta. Levante a mão aqui, o púlpito. Levante a mão. Chabuecamanda. Olha o que Deus vai fazer aqui, quer ver? Eu não sou homem de Deus. Liga no céu, meu santo. Liga no céu. Ai, que é isso, Jesus? Agora, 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 agora. A unção agora de autoridade agora. Agora, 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 para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir. Podes me usar, Senhor, como tu me queres. Abro meu coração. Receber aqui. Meu Deus, o que é isso? Irmãos, tem que aprender a se diminuir diante dele. Porque aquele que quiser ser grande vai ser pequeno. Não seja estrela. Não seja estrela, amado. Seja profeta, seja um profeta, seja um profeta, seja um profeta. Cadê os profetas daqui? Cadê os profetas? Eu fiquei doido agora. Tô doido? Chega daí.
Para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir. Podes me usar, Senhor, como tu me queres. Abre o meu coração. Oh, oh, oh. A unção de glória está aqui. Aqui tem a unção de glória. Pode ser a última vez que eu estou pregando aqui, não tem problema. Pode ser a última vez que eu estou pregando aqui, não tem problema. Não me preocupo com a gente. Meu Deus, há muita unção aqui, irmão. Há muita unção aqui. Liga no céu, pelo amor de Deus. Liga no céu, pelo amor de Deus. Deus quer arrebatar você. Ele vai arrebatar. Vai recebendo agora, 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 agora. Vai recebendo agora, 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 agora. Vai recebendo agora, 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 agora. Vai recebendo agora sobre a tua vida agora. Agora, agora, agora. Fala em línguas estranhas agora. Seja batizado agora. Seja batizado agora. Fala agora. Fala em variedade de língua agora. Receba agora. Receba agora. Agora, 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 agora. Receba, nego. É poder, é poder, é poder. É poder, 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 é poder de Deus. Abro o
Quem trabalha é Ele, quem faz é Ele, quem manda é Ele. Eu não sei qual time que você pertence. Eu não sei se você pertence ao time das imprudentes, dos murmuradores, dos charlatões, dos mentirosos, dos miseráveis enganadores. Eu tenho pavor. Nossa, esses mentirosos, que pega esse microfone e prega o que não vive, fala o que não vive, mexendo com as emoções da pessoa, tem que tomar vergonha na cara. Quer saber da minha vida? Pode pesquisar, não tenho medo. Eu tenho caráter. Quer pesquisar a minha vida? Eu tenho caráter. Quer saber da minha vida? Sou bem casado. Quer saber da minha vida? Não, tem várias mulheres. Tem uma que vai envelhecer do meu lado até o dia do arrebatamento da igreja. Quer saber da minha vida? Prego a verdade e dou a quem doer. Estou sentindo glória aqui, irmão. Há uma descarga elétrica do céu. Há muita unção de glória aqui. O púlpito está de acordo à Bíblia. Como, pastor? Levítico. O fogo arderá continuamente sobre o altar. Aqui tem fogo. Aqui tem fogo. Cadê? Cadê? Aqui tem fogo. Aqui tem fogo. Aqui tem fogo. Aí tem fogo. Deixa eu ver. Olha aí. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Meu Deus. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Meu Deus. Deus está batizando. Deus está batizando. Deus está batizando. Deus está batizando, Deus está enchendo, enche o vaso, adora Ele, adora Ele, adora Ele. Quem saiu perdeu a bênção, quem saiu perdeu a bênção. Uma chuva de forte agora está se tornando no céu. Temporal de bênção e poder. Aleluia. Não adianta reter o Espírito Santo e segurar. É pior para você. 500 graus de puro fogo, santo e poder. Levante, levante. Pra fazer enfermecer. Receba! Que é isso? Não queria chamar.
manda glória, Senhor. Manda glória, Senhor. Derrama glória, Senhor. Levante a mão para receber, meu filho. Eu fico olhando, olhando e revestido por esse poder. Agora o impossível vai acontecer. É a promessa de Deus. O mundo vai descer por esse poder. É a promessa de Deus.
gostoso. Pastor, que é isso aí? Quer que eu respondo, sim ou não? Quer que eu respondo, sim ou não? Sim ou não? Eu respondo. É reserva. É reserva. Quem tem reserva tem. Quem reserva. Aleluia. Quem tem reserva tem. Diga, quem tem reserva. Não, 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 não. Capricha, capricha, meu santo. Capricha. Capricha aí. Diga, quem tem reserva. Tem. Quem tem? Até azeite. Eu recebi a notícia aqui agora. Que na hora da ministração uma pessoa foi curada. Estava surda, é isso? É isso? Foi curada. Levante a mão e glorifica. Eu agora vou ser mais doido do que sou. Pregador tem que ser doido, viu? Ei, escute só, olha para mim. Não sou bonito não, mas olha aqui para mim. Coloque a tua mão na cabeça. Estocador, me ajuda aí, lindão. Já, aquele é o rabugento, aquele é uma carniça. Neilton, meu filho. Vocês são tudo doido, igual eu, né? Vocês não batem bem na cabeça. Coloque a mão na cabeça. O que eu estou recebendo aqui, meu irmão, está vindo lá de cima. Eu vou fazer porque eu sou doido, sou profeta. Não tenho medo. Meu Deus, o que, que é isso? Aproxima essa câmera bem pertinho aqui, ó. Bem pertinho de mim. Bem pertinho aqui no meu rosto. Tá beleza? Do que amado que rastas, do que labar. Eu digo como homem de Deus. Você que está vendo esse DVD, vai receber uma unção de cura agora. Cabe doido. Doido. Enquanto eu vou falando com o Pai, a manifestação vai acontecendo. Se Deus quiser te pegar e jogar no chão, não retenha. Tem gente que vai cair aí. Não é com o demônio não, tá? É de unção e glória. As pernas estão assim, ó. Tá tentando segurar o corpo. O que você vai sentir aí agora é muita glória e unção. Eita Jesus, fecha os olhos, fecha. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Meu Deus, o que, que é isso? A unção agora desce sobre você agora. A unção agora desce sobre você agora. Sobre a tua cabeça agora, a unção de cura. A unção de milagre, a unção agora, nessas mãos agora, sobre o teu corpo agora, vai recebendo agora o milagre agora, eu vou tocar aqui porque eu sou doido, agora, vai recebendo agora, vai recebendo agora, receba, agora, receba, receba, minha filha, receba, eu tô doido mesmo,
receba, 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 meu filho, receba sobre a tua vida, receba, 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 receba. Meu Deus! Aqui tem, aqui tem, aqui tem! Aqui tem, aqui tem! Receba! Receba, meu filho, receba! Vamos, em nome de Jesus! Receba aí! Aracastequia! Eita, eita! Receba! Sabacadastor! Segura a mão aí, meu santo! Aleluia! Vai receber o teu milagre. Vai receber o teu milagre. É, Leia, canta, minha filha. Pelo amor de Deus, minha linda. Vai receber o teu milagre. Tem gente recebendo milagre aqui, meu irmão. Que é isso? Olha aqui. Fecha os olhos, pelo amor de Deus. Fecha os olhos. Fecha teus olhos. Fecha teus olhos. Que é isso, hein, obreiro? Que é isso? É isso, Leia. Tem azeite aqui? Tem azeite, lindão. Tem azeite aqui, deixa eu ver. Tem azeite, eu disse que eu não queria estar aqui. Tem azeite aqui? Eu não queria estar aqui. Tem gente que foi curada aqui agora. Estava surda e foi curada. Que isso? Eita! Só. Manada! É Deus, levante a mão, glorifica! Levante a mão, glorifica! Levante a mão, glorifica! Não sai do teu lugar, não! Som. Não vou desistir, sem ela eu não vou sair daqui.
Tem gente que tá achando. Irmão, quem tem do sol tá estendendo. Quem tem fora, quem tem o sol do ele insistir. Deixa de crente curso, ele tem ele, todo tem ele de lado. Quem tem reserva, tem reserva. Batida aqui, batida lá, enche aqui, enche lá, enche agora. Sobre mim. É a gente. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Só saio quando o Senhor me tocar. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir. Meu Deus. Me dizendo pra não parar, são tudo doido. Só. Irmão, estão me dizendo pra não parar. Tô mais doido que eu.
Aleluia. Aleluia. Meu Deus, o que é isso? Eu sou doido. Aleluia. Tem gente que ainda está recebendo, mas não pode isso. Tem gente que está recebendo ainda. Tem gente que está cheio. Quem é que está cheio aí, irmão? Quem está cheio, faz barulho aí. Faz barulho que eu quero ver. Faz barulho que eu quero ver. Glória a Deus. Vamos agradecer a Deus por esta madrugada maravilhosa, amém, irmãos? Senhor da glória, nós te agradecemos por tudo que o Senhor fez em nosso meio. Pela tua palavra, meu Pai querido, que esmiuçou a penha nessa madrugada, meu Deus eterno, e fez coisas extraordinárias em nosso meio, Senhor. Obrigado, meu Deus, pela vida de cada um dos que estiveram aqui, meu Pai querido. Obrigado pela vida do pastor Ronaldo e de todos aqueles que ministraram, meu Deus. Obrigado, meu Pai, por este projeto Jovens Adoradores, meu Pai, aonde o Senhor levantou muitos neste lugar. Obrigado, meu Pai, pelo batismo com o Espírito Santo. Obrigado, meu Pai querido, pela libertação. Obrigado pela cura. Obrigado por tudo que o Senhor fez. Obrigado pelas profecias, pelas revelações. Obrigado pelo teu manifestar neste lugar. Obrigado, meu Deus eterno, por aquela palavra que libertou os corações, Senhor. Obrigado, meu Pai querido, por uma madrugada maravilhosa em tua presença, meu Pai querido. Estamos saindo daqui, meu Pai, debaixo do azeite que o Senhor derramou neste lugar. Estamos saindo aqui debaixo da tua bênção, meu Pai, porque o Senhor falou conosco e nos levantou mais uma vez pela tua bendita palavra. Obrigado por esse projeto, por todos e por tudo que o Senhor tem feito em nosso meio. Amém. Deus abençoe todo mundo. Obrigado por você ter ficado aqui até o final. Que o grande amor de Deus e a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a doce comunhão e as consolações do Espírito Santo não esteja só hoje, mas para todo sempre. Você diz... Deus abençoe.